Você encontra canecas térmicas, adesivos e camisetas estampadas da sua distribuição Linux favorita e muito mais na Dil Store. Acesse www.dilstore.com.br. Fala, cambada! Beleza? Olha eu aqui, travês. Seguinte, eu vim, na verdade, só fazer um debate aqui com vocês de um assunto que estão pedindo com uma certa frequência, que é sobre os vários sabores de Linux. Tem muita gente pedindo para poder voltar ou então narrar sobre alguma distribuição. Então eu vim aqui falar com vocês qual que é a ideia dos vários sabores de Linux e dar uma notícia para vocês. E, bom, eu espero que acabem gostando da notícia. Bom, quando eu comecei os vários sabores de Linux, eu não tinha ideia de ficar contando histórias de distribuições e mais distribuições, ficar assim cada vez trazendo uma distribuição. Na verdade, eu queria começar o canal contando a história do Linux, que foi o que não aconteceu. Depois, contar sobre as principais distribuições, em uma certa ordem cronológica. E depois tratar de outros assuntos sobre Linux, como eu já contei, por exemplo, a história do Tux, o nome Linux. Expus a minha opinião e não adianta querer que eu fique chamando de GNU Linux, que eu não vou chamar, eu acho ridículo isso. E dentre outras coisas, como eu já narrei, por exemplo, sobre File Systems, que é um assunto que não quer acabar aqui no canal, vai ser muito mais longo pelo que eu estou vendo. E tem muitas outras coisas para vir pela frente, não vai ser só distribuições, tá bom? Então a ideia era para ser uma ordem cronológica. Por exemplo, eu contei primeiro Slackware, depois o Debian, e assim na sequência Red Hat, SUSE e Gentoo. Eu nem ia falar sobre o Ubuntu, na verdade. Até que um inscrito me pediu exatamente no vídeo do Debian para poder falar sobre o Ubuntu. Aí eu pensei, pô, já tô falando da família Debian, no exato momento, que era o vídeo que estava passando na época. E por que então não falar, já que estou nessa linha do Debian, falar sobre o Ubuntu, já que é uma distribuição que também está ganhando muito espaço, na verdade que já ganhou muito espaço, e tem uma família própria. Foi onde eu resolvi fazer o vídeo do Ubuntu, e depois continuar no vídeo do Red Hat, do SUSE e assim por diante. Então assim, tem o pessoal já me pedindo outras distribuições, e foi o que eu pensei então, vou fazer então a segunda temporada de Os Vários Sabores de Linux. Só que eu não sei quando que eu vou trazer isso, tá? E o segundo ponto é o seguinte, que entenda uma coisa, pessoal. Os vários sabores de Linux não se estende somente à escolha de uma distribuição. Você, por exemplo, você tem várias interfaces gráficas, você tem vários sistemas de arquivos, que é um assunto que eu tô trazendo muito forte aqui, já mencionei isso. Você tem várias arquiteturas, várias plataformas onde Linux é aplicado. Então, isso é os vários sabores de Linux. A minha ideia sobre Linux é essa, né? Os vários sabores. É você... como se você tivesse um cardápio que você pudesse escolher o que você quer. E a ideia dos vários sabores de Linux é para poder abrir melhor os olhos do pessoal, porque tem uma coisa que acontece na comunidade que eu não gosto, essa briga de ego de qual que é a melhor distribuição. E uma distribuição fica colocando o defeito na outra. Você vê que assim, essa questão de superioridade entre as distribuições não é com o intuito de buscar a melhoria do Linux. O intuito é simplesmente encher o ego. E eu detesto isso nas comunidades, eu tenho que admitir isso. Então, a ideia dos vários sabores de Linux é essa, você vê aonde pode cada uma ser aplicada. Então é isso, galera, foi um assunto rápido, só para explicar isso para vocês. Podem aguardar, tá bom? Já estou planejando a segunda temporada de Os Vários Sabores de Linux. E eu espero que vocês acabem gostando no futuro, né? Eu pretendo manter a mesma qualidade do outro. Na verdade, eu pretendo melhorá-lo. E é isso, eu espero que vocês gostem, um abraço e falou!